Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um centro de mesa para o seu chá de bebê. No meu é menino e o tema é ursinho aviador. E eu fiz 8 centros de mesa por apenas R$12. Aqui tá meio tortinho porque falta colocar areia dentro dos potinhos. Aí sim eu vou conseguir enfiar certinho o palitinho. Mas olha que lindo, gente. Se você gostou, já deixa o like e vem ver comigo como eu fiz esse centro de mesa super barato. Eu vou usar esses potinhos que eu guardei. É potinho de mousse, é potinho de sorvete, ó, mousse de banana, potinho de pasta de amendoim. Então, lá no chá de bebê vai ter 8 mesas, né, para os convidados. Então, eu tenho que ter 8 centros de mesa, 8 potinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui tá faltando 2 potinhos, mas já vai ser aqui, gente, ó. Amanhã, provavelmente, já acaba esse potinho de queijo e esse de mousse. Aí eu lavo, fecha 7 e 8 potinhos. Então, aqui, ó, eu vou fazer um centro de mesa bem bonitinho para chá de bebê de menino, gastando muito pouco. Como vocês podem ver, aqui é tudo material reciclado. E aqui eu vou cortar essa latinha de pasta de amendoim mais ou menos na altura das outras. Então, para fazer o centro de mesa, eu usei todo o material que eu tinha em casa. 8 potinhos descartáveis, que você pode pegar de qualquer embalagem da sua casa. E eu tinha aqui em casa papel pardo. Então, eu economizei fazendo o embrulho dos potinhos com papel pardo. Mas, a outra ideia que eu dou para vocês é também fazer com papel de presente. Os acessórios e materiais que eu usei foram tesoura, durex, palito de churrasco, fita cor azul bebê, tanto azul clarinho como azul escuro, que foram laços de presente que o meu menino ganhou. E eu guardei o laço porque era bonito e eu tinha certeza que eu iria usar algum dia. Deixa eu mostrar pra vocês que eu tenho algumas coisas aqui em casa que eu não jogo nada fora, né, gente? E eu vou reaproveitar essas coisas pra fazer o centro de mesa das mesas do chá de bebê do Rian. Olha esse laço lindo. Esse laço, né, foi algum presente que o Rian ganhou e eu não joguei fora porque é muito bonito. Eu tô pensando em desmanchar ele pra mim usar as fitas nesse papel. Então, a dica que eu dou para vocês é guarde laços bonito, embalagem bonita, porque pode ser que um dia você vai precisar. E deixa eu contar para você que um laço, aquele que eu mostrei para vocês, deu para fazer exatamente 8 centros de mesa. E para dar um charme no meu centro de mesa, eu vou colocar essa folhagem verde um pouquinho em cada centro, mas não é necessário, você pode economizar. Eu apenas coloquei porque tinha aqui em casa sobrando. Com o potinho pronto, a próxima etapa é cortar o ursinho aviador que eu mandei imprimir na papelaria. Vou colar um contra o outro para ficar bonitinho dos dois lados e colocar no meio um palito de churrasco. Mas aqui, a outra ideia que eu dou para você, você pode amarrar um balão da cor da sua festa. Por exemplo, se é menina, você pode colocar de rosa.
baguncinha básica, né, gente? Só pra mostrar pra vocês que o meu centro de mesa do Chateaubriand está ficando pronto. Então, ó, alguns ficou a fita azul clarinha, alguns ficou a fita mais escura. Vou botar esse negocinho. Não tá bem retinho porque falta botar areia dentro do pote, né? Mas como tá chovendo, eu não vou botar areia hoje. Deixa eu deixar pra botar outro dia. E aqui tem 2, 4, 6. Falta 2 potinhos. Que eu vou fazer esse aqui e esse aqui. Tudo descartável. Tudo material que eu tinha em casa. A única coisa que eu gastei foi pra imprimir, né? Essa folha aqui, né, gente? Ó. A única coisa que eu gastei foi para imprimir essa folha. Essa folha é R$3 cada folha e no total foi R$12. Então eu vou fazer 8 centros de mesa por apenas R$12. Quem gostou, ó, aperta o like.